fazendo aí, menino? Bate, babá. Aí, pessoal. Aqui corre, babai, pega. Matando a barata aqui com a arminha. Aí, ilumina aí. Aí, menino. Mata. Cuidado. Então aí, galera. Isso aí. Oi. Fala oi. Oi. O que vocês estão fazendo aí? Hã? Matando a barata? Não, eu tô atirando, não, amor. Atira, atira, atira. Atira. Vai, vai, vai. Atira. Ah, te bate. Ah, te bate. Ah, te bate. Ah, te bate. Não, oi. É isso aí, galera. Um abraço aí pra vocês aí. Que as crianças se divertirem agora aqui. Papai, papai, papai. Abraço. Não.